gente! Iniciando mais um vídeo aqui no canal. E hoje, como vocês já viram, já acompanharam aí no vídeo, então vocês acompanharam aí que eu pedi pro meu esposo fazer essa continuação aqui do armário pra mim. Eu fui até uma madeireira que eu já conheço aqui da região de onde eu moro. Então a gente só faz o projeto, passa as medidas, eles já cortam, entregam pra gente tudo cortadinho e meu esposo só dá, só faz, né, a montagem, tá bom? E essa madeireira é aqui perto de casa, mas aí fica uma dica pra vocês. Quem tem madeireira perto de casa, vão até ela, façam um orçamento e às vezes fica melhor, né? O preço e o material bom, né? E eu tinha visto dessa estante na internet pra comprar, um valor até que acessível, porém não era assim fosco. Como meu armário é fosco, eu queria que viesse fosco. E porque também não daria a medida exata. Aqui a gente fez com a medida exata que já é do meu armário e fizemos essa continuação. Então agora eu vou virar a câmera pra mostrar pra vocês o acabamento e tudo bonitinho, tá? Ó, gente, então ficou assim, ó. Essa parte de baixo a gente deixou com essa aberturazinha, né? O meu armário tem todo o fechamento aqui embaixo, né? Mas é pra não perder espaço de prateleira. E como eu queria esses dois nichos finais aqui, esses dois últimos nichos, eu queria eles maior. Então, pra não perder espaço, eu quis deixar assim. E isso não me incomodou, tá? Aí, aqui, ó, ele fez o botãozinho, né? Que é o que acende a cristaleira. E lá, a parte do forno e do micro-ondas. Então, aqui, ele colocou o botãozinho embutido. Ó, fez todo o acabamento. Tá tudo certinho. Aqui no vídeo eu mostrei até pra vocês que essas prateleiras do meio, essas assim, ó, não ficou parafuso na lateral porque ele colocou com cavilha. Eu mostrei tudinho aí no vídeo. Então, pra não ficar com tanto parafuso aparente, ele fez o encaixe com cavilha. Então, de parafuso mesmo ficou esses dois, os dois lá de cima e esses aqui de baixo, tá? E o resto foi tudo preso com cavilha. Agora, o lado de lá, que é o lado que vai preso na cristaleira, todas as prateleiras receberam parafuso, tá? Eu não vou passar a medida, gente, de quanto ela ficou. Muito relativo, né? Vocês vão fazer da medida que vocês desejam fazer. O que eu fiz, o espaço exato, gente, que ficou aqui pra eu poder fazer essa continuação do armário, era de 30 centímetros, né, de largura, que é o que ela tem, 30 centímetros de largura. Na internet vende com essa 30 centímetros de largura, exatamente, só que não é material bom assim, de MDF, não é material assim bom, né, de MDF, o material é brilhoso, e aqui, como o meu armário é fosco, eu queria que também fosse fosco, tá? E a medida também, que não ficaria exato, né? Igual tá ali, ó. De cima até embaixo. Então, como foi um móvel planejado, ficou na medida exata. E esses dois nichos finais, eu deixei eles maior. Por quê? Ó, os outros tá acompanhando aqui a cristaleira, né? Pra ficar um visual completo. Então, vocês veem que as prateleiras acompanham a cristaleira. E aqui, eu quis esses dois nichos maiores, porque eu penso em ter um liquidificador aqui, e aqui embaixo eu quero pôr uma batedeira. Mas isso é muito futuro, porque a batedeira que eu quero e o liquidificador que eu quero é muito caro, mas Deus vai preparar, e quando Ele preparar e Ele me abençoar, o lugar deles estão reservado. Mas por enquanto eu vou decorar do meu jeitinho com o que eu tenho aqui.
E, gente, eu finalizo por aqui o vídeo de hoje. Eu espero que vocês tenham gostado aqui do resultado. Ó, deixem um like pra mim pra eu saber que vocês gostaram, um comentário. E, se possível, compartilhe esse vídeo com uma amiga de vocês pra me ajudar, tá bom? Um beijão no coração de vocês, fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau!